alunos. Uma coisa que me cobraram bastante, né, na outra disciplina que eu fiz, que foi mais teórica, foi com relação ao uso do celular, né, o uso do celular em sala de aula. Me cobraram bastante isso, né, e eu já tinha prometido para vocês que eu ia trazer uma resposta na disciplina prática que a gente está fazendo agora. Então, a princípio, nós estamos hoje num lugar especial, que é a Escola de Robótica aqui em Guarapava, a Optimus, e eles já estão utilizando o celular para dar aula, né? Então eu quero mostrar para vocês porque é uma realidade que hoje nós estamos está na iniciativa privada por conta do custo, né, que existe, mas que com o tempo com certeza chegará também nos colégios estaduais e municipais. É algo que a gente almeja e sonha, né, que o governo faça isso. É uma tendência, né? Assim como a gente tem a sala de informática nos colégios, né, a tendência também é que essa tecnologia consiga chegar lá. Mas enquanto ela não chega, eu quero mostrar para vocês duas formas. Que não custam muito, né, que não vai sair muito caro, para vocês poderem trabalhar já com o celular dentro da sala de aula e de uma maneira bem interessante em várias disciplinas do conhecimento, ok? Então, a princípio, eu vou mostrar para vocês o uso desse dispositivo que vocês estão vendo aqui, que é uma caixinha de papelão, né, com um elástico, tem duas lentes, né, então aqui eu tenho até as lentes avulsas, né, para mostrar para vocês. Na verdade, esse kitzinho, ele está à venda em sites da China e aqui no Brasil, no Mercado Livre, você consegue também. Mas se vocês conseguirem através do colégio, fica muito mais interessante, né? Eles podem comprar um lote dentro de um projeto, alguma coisa assim. Então a gente tem, por exemplo, essas lentes, né, que é o mais complicado de conseguir, que são lentes de plástico mesmo. São lentes específicas, qual que é o tamanho dela mesmo? Então, depende da versão do cardboard, que é o dispositivo que você vai usar, né? Mas elas variam de 30 mm a 40 mm. São lentes biconvexas. Você também consegue encontrar no Mercado Livre, Sim, né? avulsos, né? Avulsas, E uma outra coisa que também é precisa para esse dispositivo é um pedaço de ímã, um pequeno ímã. Não precisa ser necessariamente esse ímã aqui, mas pode ser até um quadradinho, né? Ele sim. funciona. Se vocês tiverem ímã, fica até mais fácil, não há necessidade de ir atrás. Mas se vocês não tiverem, então o mais complicado de conseguir para esse kit são esses dois materiais: é o parzinho de lentes e o ímã. Depois, a caixinha, ela pode vir dessa forma, né, já cortada, recortada para você. No meu caso aqui, eu já comprei ela pronta, recortada, né, ela já vem toda pronta, você só precisa tirar as perfurações, né, tirar algumas coisas, alguns recortes, e daí você faz a montagem como eu fiz com essa daqui, né. Até o elástico que vem nela, você aproveita para segurar, ela não é colada nem nada, ela é toda solta e avulsa. Bom, por que que você vai precisar disso aqui? Aqui você vai encaixar o seu celular, né? Ele vem com velcro também. Você vai ligar o seu celular com o aplicativo que a gente vai mostrar para vocês depois. Você vai colocar assim, né? E daí o celular ele vai se encaixar dentro do aparelho e você vai enxergar dessa maneira, né? Aí você vai ver coisas da realidade virtual. E o interessante é que não é só. Você não vai assistir como se estivesse assistindo um vídeo no celular. Você vai ter uma noção de 360 graus. Você vai poder olhar para cima, para baixo. Esse aplicativo ele permite isso, né? E em vários locais diferentes, isso que é interessante, né? Até eu Exatamente. queria que você falasse um pouco sobre isso para nós. Então, primeiramente, olá alunos, obrigado professor Machado pelo convite, e poder estar ajudando e participando aí dessa aula prática. Então, aqui na escola a gente utiliza já esse material justamente para mediação do conteúdo, né? Então, muitas das aulas que a gente teria de uma forma de apresentar uma imagem, um vídeo, a gente consegue fazer essa contextualização através dessa tecnologia dentro da sala de aula. Então, a gente consegue usar então os cardboard juntos com os celulares e através de um aplicativo que ele é gratuito, você consegue encontrar ele na Play Store, na Apple Store, e você consegue baixar ele e tirar o máximo de proveito. A gente vai estar apresentando dois aplicativos hoje, tá, né, professor? Um deles, ambos são da Google, tá? Que foi a que deu início a todo esse material de baixo custo de realidade virtual. E a gente vai conhecer um pouco sobre esse aplicativo. Ele pode ser utilizado para diversas áreas do conhecimento, desde a astronomia, da geografia, da física, de artes, né? Então a gente consegue visitar vários lugares aí no mundo ou fora do planeta mesmo, Exato. Vai para Marte com. agora, né? Exatamente, se quiser mostrar o sistema solar, se quiser ir para a superfície de Marte, é muito fantástico, né? Então você consegue uma mediação com o aluno de uma forma muito, muito mais atrativa. Esse aplicativo você consegue encontrar ele tanto para iOS quanto para Android, né?
Ele está lá free, você acaba encontrando ele com o nome de Expeditions, tá? Ou Expedições. Esse aplicativo ele vai funcionar para você, o professor, fazer a mediação desses locais, visitar esses lugares enquanto os alunos estão usando os cardboards, né? A gente vai apresentar isso, todo esse processo, como ele funciona, em breve. Mas através desse aplicativo a gente consegue visitar vários lugares e fazer toda essa mediação. O outro aplicativo, que é o próprio Cardboards, você consegue assistir vídeos do YouTube em 360. Então você consegue trazer várias outras coisas em forma de vídeo, só que em 360. Também é um outro conteúdo que deve ser explorado, professor. Eu acho bem bacana. O interessante é que é de graça, né? As pessoas só precisam entrar na internet e baixar esse programa e os aplicativos para poder ter acesso. Exatamente. Né? E daí a única coisa técnica que eu lembro que nós comentamos antes é que o celular tem que ser atualizado, né? Ele tem que ser mais novo, porque ele precisa de um sistema interno de... Exatamente. Para que ele funcione nessa sensação de 360, quando o aluno vira, vai para cima, para baixo, esquerda e direita, e isso acontece na apresentação do vídeo no celular, é necessário que tenha um sensor de giroscópio. Tá? Os celulares mais recentes, a partir de 2016, eles já acabam vindo com esse sensor, mas é muito bom verificar se o celular tem esse sensor para poder utilizar esse recurso. Caso o celular não tenha, infelizmente, quando se for baixar o aplicativo lá na Play Store, na Apple Store, você vai ver lá, celular não compatível. Foi o mesmo problema que surgiu quando teve a caça aos pokémons, né? Isso, na febre do Pokémon GO, muita gente acabou ficando frustrada. Porque alguns celulares não funcionavam por falta desse giroscópio. Né? Mas agora, assim, grande parte deles já vem, né? Não precisa ser top de linha, não. Mas eles já vêm incluso, é um sensor bem pequenininho, ele já faz parte ali. Muita gente pergunta, meu celular não tem giroscópio, tem como comprar um sensor à parte para encaixar nele? Não tem, pessoal. É muito mais complicado buscar uma solução desse jeito do que você comprar um aparelho já com esse... Ou trocar o aparelho, se for o caso. Sim. Tá certo. Uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês esse aqui vocês já devem ter visto, né? É o mesmo princípio, o mesmo sistema. A diferença é que ele é de plástico, claro que daí vai ter um custo maior, né? Ele é vendido no mercado em São Paulo, aqui no Brasil. Que o Mercado Livre também. O Mercado Livre também é fácil de conseguir. É o mesmo princípio, você coloca o celular nessa parte interna aqui, né? Você liga ele no aplicativo, fecha e observa. Como ele é um pouco mais caro, né? Ele tem essa vantagem de você colocar ele assim, você fica com as mãos livres, né? E pode observar o que for, né? No caso. Então agora a gente vai fazer uma prática para vocês poderem ter uma ideia de como que funciona a coisa. Eu vou fazer o papel de aluno, né? Vou sentar numa das mesas, você vai fazer o professor, daí a gente vai mostrar para vocês como que funciona o celular, no caso, dentro desse aparelhinho, né? Dentro do cardboard. Do cardboard. E daí vocês vão ver eu olhando como aluno e ele indicando como professor no celular dele que ele vai comandar o programa que eu estou assistindo. Isso que é interessante. Porque algumas pessoas me perguntaram como que eu faço para o aluno não ficar desviando a atenção do conteúdo que eu quero aplicar. Então, primeiro que o celular vai estar ligado no programa que me interessa, que é o conteúdo da aula que eu estou trabalhando. E segundo que o professor tem esse comando no celular dele. É isso que a gente vai poder mostrar para vocês, que é o interessante, que é esse diferencial que eu acho que é importante vocês entenderem como é que funciona. Ok? Então, vamos para essa prática. Depois eu volto mostrando outras coisas legais que a gente trouxe aqui. Vamos lá, então. Então a gente vai fazer uma demonstração aqui, nesse exato momento, a gente está utilizando o aplicativo que a gente vai mostrar com mais detalhes em seguida, que é o Expedições do Google, e a gente vai mostrar primeiro Expedições aqui, o professor Carlos e o Júlio estão como alunos, né? E eu vou estar controlando essa expedição e a gente vai estar dentro do corpo humano, numa viagem sobre anatomia e a gente vai estar vendo hoje sobre os pulmões, certo? Então pode colocar os seus óculos de realidade virtual. Então, tá iniciado aí? Ótimo. Então, o que vocês estão vendo aí são dois pulmões humanos, né? Pra gente conhecer um pouquinho mais sobre os pulmões, eu vou pedir que vocês coloquem a mão sobre o peito de vocês, uma das mãos coloque sobre o peito, e eu quero que vocês respirem fundo e soltem. Os nossos pulmões, eles parecem realmente como duas bexigas, né? E elas inflam e depois libertam o ar, né? E esses dois pulmões, eles são responsáveis totalmente pela parte da nossa respiração. E vocês sabiam que, na verdade,
os nossos pulmões têm tamanhos diferentes. Se vocês olharem na imagem aí, vocês vão ver que o pulmão direito ele é um pouco maior do que o pulmão esquerdo. Isso é por causa que ele precisa de um espacinho aí para o nosso coração. Então, justamente, por isso que o coração já é deslocado um pouco mais para a esquerda, né? Então, eu consigo ver eles chegando até a imagem que eu acabei de apontar, certo? Nesse aplicativo também conta com todo um resumo sobre o conteúdo para auxiliar o professor. Aqui a gente conta com um textinho que você pode se orientar por ele. Existem opções de perguntas iniciais para você fazer a mediação com seus alunos, perguntas intermediárias e de nível avançado, dependendo do grau da sua turma, né, de conhecimento. E aqui existem já alguns pontos que você pode colocar e ele indica na tela deles aonde que é para olhar. Né? E o interessante também é que se o aluno, por exemplo, desviar a atenção, ele quiser olhar outra coisa, a seta aparece para ele, isso, meio que indicando para ele voltar para a tarefa que o professor está trabalhando. Exatamente. Os alunos têm liberdade de olhar para onde eles quiserem? Tem. Só que com esse sistema, você força, querendo ou não, o aluno ir para aquele caminho. Isso é muito bom porque aí todo mundo da sala vai olhar para aquele lugar e falar: nossa, olha que legal, não sei o quê. Quem está distraído vai ir para aquele ponto. Exato. Então é uma estratégia muito boa, né? Então esse aqui, claro, tem muito mais. Então, das expedições, a gente pega sobre vários temas, como artes, geografia, história, ciência, biologia. Então, é uma quantidade bem grande que a Google disponibiliza. São material criado pela Google Education. Tá? E vocês podem, acessando o aplicativo, ter um conhecimento sobre todas essas aulas. Né? Agora a gente vai fazer uma outra expedição. Né? Vamos para o espaço? Vamos para o sistema solar? É. Esse é bem bacana, hein? Então, olha só. Eu acesso aqui, ó. Solar System. Sobre o idioma, eu acho que vale a pena comentar. Ele é em inglês, tá? Ele ainda não foi liberado na sua totalidade em português. Várias partes são em português. Mas o conteúdo dentro da aula, ele é em inglês. Mas isso aí é provisório, né? Com é provisório. E provavelmente a Google ela tem vários pacotes de idiomas. Eu acredito que muito em breve já vai ser possível ter isso aqui totalmente em português. Ótimo. O que está aparecendo na tela de vocês? Pronto, por enquanto. Pronto. Então não aparece o conteúdo da expedição anterior ou nem nada. É o professor que tem o total controle sobre o que está sendo apresentado lá. Então vamos lá. Ó. No momento que eu der o play... E aí, como é que tá? Opa, agora sim. O que vocês estão vendo aí, pessoal? Planetas. Planetas, né? Coloquei vocês aí mais ou menos próximo da Terra e vocês estão no Sistema Solar. Isso. Show de bola, né? Muito bonito. Então, ó, aqui eu posso fazer indicações, por exemplo, como aqui está a Terra. Dá uma olhada aqui, pessoal. Uhum. Já consigo ver que eles olharam a Terra. Aqui, olha só o tamanho e a proporção do Sol, né? É muito grande, né? E tem aqui todo o conteúdo que eu posso, então, fazer a mediação com eles, né? Quantos anos, mais ou menos, vocês acham que tem o Sistema Solar? É velho, né? Aproximadamente 4,6 bilhões de anos, né? Então, ele é antigo. Agora eu vou colocar vocês no meio da Via Láctea, certo? Olha, que lindo. Então, olha só que maneiro. Então, aqui vocês conseguem acompanhar a nossa Via Láctea. Muito legal que as informações que possuem aqui são bem atualizadas também. Né? Fala informações como o tamanho, o comprimento da Via Láctea, 100 bilhões de anos, 100 milhões, 100 mil anos-luz, em torno de 200 bilhões de estrelas. Então, caso dê um branco, tem essa ajuda aqui. Né? E olha só, então eles estão tendo uma visão que nenhum vídeo assim, conseguiria mostrar para eles. Né? Estando ali como se estivesse flutuando no espaço e tendo essa visão geral sobre o sistema. Né? Muito bacana, né? Ótimo, essa é a nossa expedição do Solar System, do Sistema Solar. Enfim, é fantástico, então, a quantidade de recursos que pode utilizar nesse aplicativo. Né? E aí encerra a nossa outra expedição. Muito bacana. Beleza? Ótimo. Acho que já dá para as pessoas... A gente vai mostrar essas imagens, né? Eu acho que o pessoal já vai ter uma noção de como usar o celular, né, dentro da sala usando esses recursos que a gente mostrou. E sem muito gasto, né? Sem muito gasto. Importante. Exatamente. Muito obrigado. Beleza.